E aí, pessoal, eu sou Tony Toy e esse é o episódio 9 do game Beyond Souls. Como outras garotas. Bora lá! Eu disse não. Fim de papo. Por favor, Nathan, só dessa vez. As garotas da minha turma vão e eu volto cedo, eu prometo, tá legal? Você está perdendo tempo, Josie. Não é justo! Por que todo mundo sai e eu não posso sair? Eu faço tudo o que você me pede a semana inteira e eu nunca me divirto! Pela centésima vez, você não é como todo mundo e existem Eu regras. não pedi pra ser diferente, eu só quero sair e ter amigos e ser como as garotas da minha idade, só Você isso! nunca será como eles. Você tem que se acostumar com isso. Boa noite. Estarei ao lado. Me chame se precisar. O que vocês acharam do estilo dela, hein? Vamos ver o que tem que fazer aqui. Cole? Não posso, querida. São as regras. Por favor. Deixa, Cole. Por favor. Por favor, me deixa ir só dessa vez. Por que tem que contar tudo pro Nathan? Desculpe, princesa, mas não posso. Não decido. Tocar uma guitarra. Não, vai fazer barulho. Foi tão mal assim? Deixa eu ver o que tem pra gente fazer aqui. Ela quer sair, como é que nós vamos sair? Trancada, é lógico, né? Sem palavrão, tá, Joby? Bom, pra sair daqui, vamos tentar com a Aiden, né? Nossa. Vai te fazer bem. Tá de castigo. Pronto. Ó, pra quebrar tudo. Se eu for do outro lado. Você acabou? Tá orgulhosa? Espero que sim, porque você vai limpar tudo. Ai, para,
Raiden. Eles estão cagando se a gente vai quebrar esse maldito quarto. Se não vai funcionar, temos que achar o que vai. Ela se acalmou. Ela destruiu o apartamento primeiro, mas... ela se acalmou. Tá? Claro. Te vejo amanhã. Como é que eu vou sair daqui, gente? Aqui, ó. Vai. Olha, me desculpa, Cole. Eu odeio ter que fazer isso, mas... você entende, né? Eu preciso sair hoje. É, eu sei. Agora é tarde demais para voltar. Que a gente sai. Trancada. Ah, claro que o sim. O cara é que nem um zumbi ali. Olá, Cole, Judy. Meio tarde para passear, não? Ah, é, eu só tô me sentindo... eu tô meio doente. Eu tô meio mal e a gente só vai sair para pegar um ar fresco. Tudo bem? Quer que eu ligue pra enfermaria? Não precisa. Eu só... ah, o Cole tá cuidando de mim. Né, Cole? Pois é, então... o que houve, Cole? O gato comeu sua língua? Hein? É, Cole, é bom a gente ir andando agora. Ah, boa noite. Ah. Ele perdeu a voz. Eu acho que tipo um vírus, tipo isso. Isso é mais do que eu tirei dele o dia todo. É. Espero que não seja contagioso. Você devia estar na cama se quer saber. É mais seguro, hein? Ah, bom. Até mais. Vão agora. Não temos que procurar o carro do Cole. Beleza, vamos pra balada. Tem câmeras espalhadas. Melhor não ficar muito tempo aqui.
Entra no carro e liga o motor agora. Droga! Então eu tô sendo vigiada. Anda, Aiden. Vem com o parceiro. De folga? Jody? O jeito foi arrancar com o carro. Vai me perdoar, não vai? Eu volto logo. Olha só, eu vou ficar bem. Ok, Aiden. Leva ele pra floresta. Em segurança, tá? Então é aqui. As garotas devem estar lá dentro. Quantos anos você tem? Eu tenho 21. Eu quero uma limonada. Isso não vai acabar bem. Tarado olhando, ó. Que é um parceiro? Não, né? Na verdade, eu prefiro jogar sozinho, pode ser? Jogando sinuca sozinha, hein? Precisa de dois, parceiro. Primeiras damas. Got no worldly possessions. Just my bag and these clothes on my back. No woman at home to greet me.
Que tachada? O que você está fazendo aqui sozinho? Nada de especial. Só uma noite de sábado normal. Sair com as amigas. Pra falar a verdade, você parece meio novinha. Qual a sua idade? Não é da sua conta. E não é educado perguntar. Dá licença. Seus pais sabem que está aqui? Isso é sinuca ou jogo de perguntas? Olha ele olhando, ó. Sai fora, rapaz. Aí! Cai fora! Qual é? Você sabe o que quer. Agora eu vou quebrar tudo. Pecados. Cala a boca, Frank! Não fala merda! Droga, eu não quero morrer! Ninguém vai morrer! Vamos sair daqui! Nossa! Que merda você tá fazendo? Abre essa porta logo! Consigo! Me pegou! Sai daí, vou arrombar! Viu o que te deu? Uma saidinha? Jodie! Meu Deus! Você está bem? Ah, meu Deus, o que aconteceu? Eu só queria sair. Eu só queria ser igual aos outros. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Essa foi mais uma noite normal na vida de Jodie Holmes.
Até a próxima. Valeu, fui!